Olá, Paris, olá, show de notícias, obrigado pelo espaço aí. Paris foi concordante, né? Tivemos vários aí, intriga aí sobre a política, mas graças a Deus aí foi resolvido. Estamos aí com novos gestores, o seu Carlos Serena aí. E realmente estou feliz porque o prefeito está trabalhando junto com os vereadores, está atendendo a maioria dos pedidos. Se Deus quiser, 2019 aí vamos estar atendendo mais pedidos melhores ainda. A cidade está mudando, graças a Deus, aquelas buraqueiras estão acabando. Graças a Deus e à Câmara de Vereadores e o prefeito Carlos Serena e seu secretário, que está tudo trabalhando em prol do município de Juara. Fico feliz aí de estar aqui como vereador, por estar podendo atender a população de Juara. É difícil, foi muito difícil, mas as coisas estão se encaixando. E ano que vem, se Deus quiser, as coisas vão mudar melhor ainda, com fé em Deus. A gente vamos conseguir muitas obras ainda para o nosso município de Juara. Quero aproveitar esse espaço e desejar um Feliz Natal a toda a população de Juara. Quero também desejar um ano novo, cheio de paz, cheio de harmonia, cheio de conquista. Que Deus abençoe o coração de todos vocês e toda a população. Obrigado por tudo. Que Deus abençoe a nós todos.